Bom dia a toda a comunidade 247, sábado, 1º de abril, 10 horas da manhã, começa aqui o Bom Dia 247. Bom dia, Joaquim de Carvalho, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Tudo certo. Mais um dia para comentarmos as notícias. De notícias e para comentarmos as notícias. Isso que é importante. Mais um dia em luta pela verdade histórica. Doa quem doer com esse grande operário da verdade, que é o Joaquim de Carvalho. Parabéns, Joaquim, pela luta incansável pela verdade no nosso país. Ô, Léo, você me lembra uma frase que eu tive quando estava entrando na faculdade de jornalismo. Que era muito bacana essa frase, e eu usei para toda a minha vida. O jornalista também é um operário da verdade, da justiça e do amor. Essa era a frase que eu li, que eu ouvi numa palestra de um grande jornalista lá do interior de São Paulo, de Campinas, na verdade, e nunca esqueci. Na época, falava muito do movimento operário, né? Estava começando, isso era 82, 81, Não, 83. muito boa essa frase, porque na verdade a justiça tem tudo a ver com a verdade, né? Porque na verdade a injustiça é fruto da mentira, como disse o Papa Francisco, que humilhou a imprensa brasileira na entrevista que ele concedeu ontem ao dizer que o presidente Lula foi um preso político e a ex-presidente Dilma Rousseff foi vítima de um golpe de Estado. Então, parabéns ao Papa Francisco também. Muito obrigado aqui à Ana Maria, que já está dando um superchat aqui para a gente. Vamos prestar uma homenagem, né, Joaquim, ao grande jornalista Palmério Doria, que nos deixou no dia de ontem, escreveu livros importantes, colunista do 247, escreveu artigos aqui importantes também, escreveu livros sobre a ACM, livros sobre José Sarney, uma pessoa muito bem-humorada. Então está aqui, grande Palmério Doria, né, que nos deixou no dia de ontem. Diga, Joaquim. Eu conheci o Palmério, eu tive no apartamento do Palmério, ele já não estava andando mais, andava muito, um passinho muito curto. Depois encontrei outras vezes, ele já estava de cadeira de rodas. Encontrei no Sindicato dos Metalúrgicos em São Bernardo, quando o Lula fez aquele pronunciamento depois de ser solto, né? Depois dos 580 dias de prisão injusta. O Palmério estava lá muito feliz, muito feliz. Então, era um grande jornalista, ele teve participação em várias matérias muito importantes, mas especialmente na questão da compra de votos da emenda da reeleição. Então, ele escreveu um livro que ele entrevistou o senhor X, contou quem era. Depois eu fui até o Acre, entrevistei esse senhor X, mas era em vídeo, fiz um documentário sobre isso. Mas ele foi o primeiro a ouvir o senhor X, revelar quem era o senhor X, que tinha sido deputado, a mulher era senadora. E ele participou de toda a articulação para compra de votos de deputados lá do Acre, e outros foram comprados. E o Palmério foi quem fez essa revelação, um jornalista muito importante, escreveu essas matérias, muitas outras também. E eu me lembro bem, eu preciso fazer esse registro, que quando eu tive na casa dele, creio que foi 2015, 2000, talvez 2015, 2016, ele muito incomodado com tudo que estava acontecendo. Mas ele disse uma frase que eu nunca vou esquecer. Ele falou: Joaquim, eu não perderia esse filme por nada. Por nada. Porque nós estamos tendo a oportunidade de saber quem é quem. Então, nesse momento agudo, depois da ditadura, muita gente enganou, parecia de um jeito, mas era de outro. As pessoas se escondiam, as pessoas negavam o seu passado e o presente mesmo, mas elas eram camaleões, né? E na época, quando houve o movimento pelo golpe, que tem a Lava Jato como protagonista, ele disse: jornalistas, advogados, juízes, as pessoas, parentes que a gente não conhecia, as pessoas estão se revelando. E isso é muito importante nesse momento histórico, saber quem é quem. Ele falou: não perderia nada por nada, não perderia esse filme por nada na vida, porque nós sabemos o que ela fazia passar, nós sabemos que a luta é contínua, claro que ela pode voltar, tem que lutar sempre, mas aquilo foi importante para saber quem é quem. A Jovem Pan, sabemos que é de extrema-direita, os jornalistas que estão na Jovem Pan e que enganaram muito tempo, alguns que eram da Veja, outros que eram da Veja, Estadão, Augusto Nunes, o Buzo, então eram pessoas que enganavam. Entendeu? Então você tinha como pessoas civilizadas, às vezes, que dirigiam um grande veículo. Hoje nós sabemos. Sabemos quem é quem. E o Palmério disse isso naquela ocasião. Foi uma oportunidade de conhecer as pessoas, Não, efetivamente. muito legal, caíram todas as máscaras, né? Exatamente, quer dizer, então, na verdade, o golpe de 2016 mostrou a verdade. Muitas pessoas perguntavam, Joaquim,
De onde saiu tanta gente podre no Brasil, né? Como esse esgoto era tão grande, né? E apareceu, né? Apareceu todos liderados aí por um facínora, né? Chamado, não liderados, né? O Jair Bolsonaro expressa o que todos esses são também. Guilherme Barbosa está dizendo: Papa Francisco deu uma surra em Moro e sua cambada de dalanhóis. Exatamente. Thelma Guelpa, bom dia, Léo, Joaquim, toda a comunidade. Viva o Papa Francisco. O Gilberto Geraldo está dizendo: no jornalismo, Joaquim de Carvalho encarna a diferença específica entre o soldado daquele que peleja, né? O Júlio Beraldi lembra também que esse é o dia mais vergonhoso e desprezível do Brasil. É verdade, né, Joaquim? Porque hoje é o dia do golpe militar de 1964. Os militares comemoram em 31 de março, mas o golpe aconteceu no dia 1º de abril. Como eles queriam sair do dia 1º de abril, eles foram para 31 de março. Eles mentiram até no golpe, né, Joaquim? Impressionante. É a mentira. Era o total, a gente sabe. O golpe de 64, 2016, também construído em cima da mentira. Então se falava de uma aliança que o Brasil teria com a China, os comunistas da China, falavam de várias correntes aí, onde ele, nada disso era verdade. O Goulart tinha um projeto de desenvolvimento nacional. Entendeu? Era esse o projeto. Então, o golpe, claro, ele, em cima da mentira, como todo golpe. Você tem que justificar, né? Como é que você está cometendo uma violência tamanha. Aí você vai mentindo, vai construindo. Aliás, esse tema da mentira é bem importante, viu? Se você quiser se estender nisso, eu vi a iniciativa do Paulo Pimenta, muito importante, acho que é muito importante essa. Vamos falar sobre isso Esse e vamos tema também, aí só da antes de mentira. falar mais sobre a mentira, né? Interessante, os militares mentiram em 64 e voltaram ao poder com um grande mentiroso, o rei da mentira, Jair Bolsonaro, que está mentindo hoje, hein? Hoje ele está no Twitter, 1º de abril, dizendo que o presidente Lula quer taxar o Pix, né? Então, o mentiroso, ele é um mentiroso compulsivo, sem cura, não tem cura para esse cara. Então é importante que a gente relembre isso, né? O dia da vergonha diz aqui, né? Então, já que a gente vai antes de se estender sobre a mentira, só prestar uma homenagem, né? Efemérides também. Hoje é aniversário do nosso grande Florestan Fernandes Júnior. Parabéns ao Florestan. Sabe quantos anos que o Florestan está completando, Joaquim? Não sei, eu conheço há Chuta. bastante tempo, mas hã? Chuta. Talvez a minha idade, eu tenho 59, vou fazer 60 esse ano, talvez 60 anos. Não, ele está conservado, cara. Ele está bem mais. 70. Não 70 sei se eu anos. podia dizer, mas estou dizendo. Que legal, que bom, viu? Que ótimo. E que legal que o 247 tem jornalistas. Isso é muito importante para vocês, viu? Qualquer Quer dizer, coisa, vocês depois são ele. experientes. Não quer dizer Depois que é de qualquer coisa, experiente. se eu tiver feito alguma inconfidência aqui, ele fala: não, eu estou só com 60. Isso foi 1º de abril do Léo. Primeiro dia, mas é legal ter jornalistas experientes aqui no 247, com grande contribuição já dada à imprensa e continua dando e participa dessas análises com coragem. É claro que a idade não é sinônimo de sabedoria, mas em muitos casos, sim. É difícil alcançar sabedoria, ou talvez impossível, sem alguma idade, sem que você tenha experiência, né? E agora, quando você tem a idade e tem a sabedoria, eu acho que essa é a combinação perfeita. Então, eu falo do Florestan e falo de muitos outros que estão aqui no 247. Eu acho muito importante, isso é um privilégio para toda a comunidade, viu? Timaço de veteranos. Joaquim, Donald Trump teria chegado ao poder sem o uso em larga escala da mentira? Não. Ou a mentira foi um instrumento essencial da sua ascensão política? Que legal você colocar esses temas da mentira hoje, é importante, viu? Porque a mentira, ela é um instrumento da direita, viu? Não é só a extrema-direita, não. É da direita como um todo. A mentira é a arma, ele não teria chegado. Então, ele criou um clima de guerra, e o Bannon e a Folha, lamentavelmente, deu espaço para esse cara, que não tem nem popularidade para isso, mas é perverso. E ela deu espaço, mas você não tem razão, não teria chegado. Sabemos como isso foi construído, sabemos as mentiras que foram contra Hillary na época, acusavam a Hillary de pedofilia, orgia, e aquilo ganhava espaço, ganhava espaço. E muita gente tem certeza de que a Hillary é mesmo pedófila, e mentiam, diziam que os encontros eram num açougue, numa casa, mostravam o endereço, tudo mentira. E claro, isso é 2016. 2018, a mesma prática vem para cá, nós sabemos. Então,
não teria chegado. A mentira é um instrumento da direita e da extrema-direita. E sabe por quê? Porque na democracia, o povo tem voz. Na democracia, o povo tem o mesmo direito. E aí, Léo, tem uma grande questão que não é que você vai mudar isso de uma hora para outra, porque isso é uma construção política, é processo. Mas se você for ver, o que justifica, por exemplo, se você olhar grande propriedade, você sabe, por exemplo, que a Inglaterra, ela patrocinava piratas, a França a mesma coisa, para poder ter espaço e para poder ter se apropriar de recursos numa região que estava nascendo, que estava crescendo, o novo mundo. E assim é até hoje. Então, eu estou dizendo para você, é claro, eu não vou fazer aqui discurso ideológico, porque essa não é a posição, mas evidentemente que eu conheço. Então, quando ela nasce de uma mentira, a democracia plena, ela tem que ser evitada por aqueles que se beneficiam do sistema atual. E como é que eles fazem isso? Mentindo. E aí vão para temas que são de comportamento. Porque aí a pessoa, por isso que o fascismo floresce, a pessoa não entende, ela sabe que ela que tem alguma coisa errada com a vida dela. Ela sabe que a vida dela fala, por que que eu não tenho nada? Não tenho nem o que comer. Ou como mal. Por que que isso ocorre? Então ela começa a culpar muitas vezes esse povo, culpa o mexicano lá nos Estados Unidos, culpa o imigrante de outra área. É isso que eles fazem, qualquer imigrante de outra região, não é só latino. Eles vão criando um inimigo para que o povo não veja o verdadeiro inimigo, que na verdade é a distribuição de renda, que é inimigo em todos os planos. Entendeu? Então, aí você tem que construir tudo isso para justificar numa democracia aparente, para a pessoa se eleger, ela precisa ter voto, ela precisa conquistar as pessoas. E para isso começa a dizer mentira e usa demais o tema religioso, por exemplo, mas o tema também da xenofobia, porque não, na verdade não se sustenta, porque ela não pode dizer que ela quer o Estado para aparelhar o Estado para que o Estado mantenha os privilégios dela, ela não pode dizer isso. Portanto, a mentira é uma arma da direita e da extrema-direita. Claro que tem gente de direita que não é mentiroso, conheço, que é moralmente sólido e você defende, etc. Tem. Isso é verdadeiro, tá? Então, por exemplo, falando do exemplo dos Estados Unidos, quem leu o livro dele sabe disso, por isso que nem foi reeleito. Mas Jimmy Carter, por exemplo. Jimmy Carter, por exemplo, é uma pessoa respeitável. Ele, individualmente, é. Você olha, lê o livro dele, o que ele fala sobre o próprio Estados Unidos, por isso que ele teve autoridade para ir em vários países, mediar conflitos, etc. Mas ele é de direita. Mas, de qualquer forma, não é o caso dele. Mas a direita e a extrema-direita usam. E antes da rede social, já imprimiam jornais. Eu sei de casos, por exemplo, lá em Sorocaba, de onde eu sou, eleição para prefeito, que a Igreja Batista de lá, uma das igrejas, ela escondeu e mandou imprimir jornais no dia para ser distribuído no dia da eleição, cheio de mentira. Aliás, E Joaquim, isso existe em vários lugares, sempre só um foi assim. parêntese, né? Quer dizer, a mentira, arma usada na política e arma usada também, vamos ser bem claros aqui, nas religiões também, né? Os Total. pastores, tal, muita manipulação em torno disso. Eu coloquei aqui a notícia do Steve Bannon, né? Como mestre na arte da mentira, por quê? Porque na véspera do desembarque do Pestilento ao Brasil, a Folha de São Paulo abriu espaço para uma entrevista com o Bannon. Para o Bannon dizer que as eleições no Brasil foram roubadas, né? Então a Folha se bolsonarizou completamente e a gente publicou mais uma notícia aqui também, que o Bolsonaro também fez da mentira sua maior arma política. Você fez um documentário sobre a cloroquina, né? O Trump também defendia a cloroquina, e eles estavam sempre testando os limites da mentira, né? Tanto Trump quanto Jair Bolsonaro. Não é isso aqui? É isso. E porque a mentira, você tem que mexer com o medo das pessoas. E eles conseguiram agora fazer a mentira precisa. Isto é, aquela que vai atingir o seu alvo. Porque por conta da rede social, nós sabemos qual foi o escândalo da Cambridge Analytica. Não é isso? Ela fez uma. Ela tinha dados no Facebook, da rede social, e sabia quais eram as fragilidades das pessoas. E aí você faz depois um direcionamento. Pessoal, quase, pelo WhatsApp. E aí você dá a mensagem que vai tocar nela. São as pessoas fragilizadas que definem a eleição. E eles usaram isso, a mentira e a tecnologia, ela é a favor da mentira, porque ela ajudou a propagar.
Como eu falei para você, havia o caso de religião que eles imprimiam jornais, era muito mais difícil fazer chegar às pessoas, tem distribuição, etc. Agora não, rede social. E agora você tem como fazer um mapeamento de quem são as pessoas que você deve atingir. É isso que o Trump fez. E aqui foi feito também no Brasil. E aí você dá a mensagem direta. Eu sempre. É assim que eu. Por isso que é muito perigoso. A rede social, ela favoreceu muito a disseminação da mentira. Então, é claro que agora a sociedade precisa se proteger, tem que fazer isso, tem que criar mecanismos para informar, para esclarecer, para apontar as denúncias, apontar aquilo que é mentira, deixar muito claro, dar oportunidade das pessoas para ter informação confiável, correta. Teve uma colocação a quem não mente. Bom, você sabe que eu acho que foi Santo Agostinho disse que a mentira não é pecado. Em algumas situações, não estamos falando. Essa mentira é um instrumento para explorar as pessoas, para injustiça. Quando ele fala da mentira, por exemplo, é uma situação em que você não quer ferir outra pessoa, entendeu? Então você não quer ferir outra pessoa. Então você tem algumas situações em que, por exemplo, eu vou dar um exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu não sou comunista, não fui comunista, mas conheço o comunismo. Então hoje, se eu pudesse me definir, eu sou definido como uma pessoa de esquerda que entende que o momento político é o socialismo é uma meta e que a social-democracia é o possível hoje e assim deve ser. É assim que eu me defino. Mas quando era estudante, toda a minha turma era todos nós e éramos marxistas, mas eu nunca fui marxista, mas eu era sempre de esquerda. Mas era e aí uma outra discussão longa que eu não vou fazer aqui, porque nós estamos comentando notícias. Mas a minha avó chegou um dia, e minha avó é muito católica, e ela tinha uma preocupação muito grande, porque se falava que o comunista, por causa de falava a mentira, a fake news, matava os padres. E aí um dia ela chega e falou, eu me dava muito bem com ela, falou: Você é comunista? Comunistas matam os padres, porque eu na época tinha fundado o PT. Lá, os debates eram claros dentro da família, qual era a minha posição. Você é comunista? Aí eu falei para ela, e na época eu poderia se definir sim como comunista, porque era todo o grupo que a gente participava. E eu falei: Não, não sou. Eu só acho que tem muita injustiça e as coisas não podem ser assim. Entendeu? Mas eu quero dizer que isso é uma mentira, mas não é um pecado. No sentido do bíblico, no Mas olha sentido. que interessante, muito boa essa citação, Joaquim, mas gostei muito dessa frase aqui do Veiga, né? Se tirar do bolsonarismo o autoritarismo, a mentira e a violência, só sobra o neoliberalismo, né? A Folha de São Paulo quer legitimar o Bolsonaro desde que ele não seja o Bolsonaro, desde que ele seja só neoliberal. A Folha quer transformar o Bolsonaro no Fernando Henrique Cardoso. Marcelo Curcudian, a SECOM já voltou a apoiar os sites progressistas, a gente vai falar sobre isso já já. E a Valéria D'Alegre, votem em nós para nos tornarmos mais ricos e mais poderosos e vocês mais pobres e explorados. Assim seria um discurso verdadeiro da direita. Sobre essa questão de SECOM apoiar, eu acho que é uma questão importante, porque isso vai engendrar muita fake news também, né? Até hoje, outro dia eu vi um tweet, um cara dizendo assim, quer dizer, que eu sou há 12 anos mantido pelo contribuinte brasileiro, né? Assim, porra, né? Quer dizer, essa é a grande fake news espalhada lá atrás e que vão voltar a espalhar, porque na verdade não é apoiar, né? Veículos de comunicação acessam a publicidade pública e privada, né? O que havia durante o governo Temer era uma discriminação criminosa. O Temer era bandido, o Temer todo mundo sabe. O Temer é um dos maiores bandidos da história do Brasil. Então ele faz um governo golpista e ele frauda, na verdade, o espírito da lei que rege a publicidade para dizer o seguinte: só quem apoia bandido pode receber publicidade. Quem é contra os bandidos não pode receber. Então foi isso que aconteceu, né? Agora, isso aqui é um veículo de comunicação. Isso aqui não é o Joaquim e mais algumas pessoas, né? Tem um monte de gente aqui. Então não é uma questão de apoiar, é veicular, né? Publicidade em veículos de comunicação em função da audiência, né? Como uma contratação de um serviço, né? Bom, a Cristina fala assim: bom dia, parabéns, Florestan, saúde, vida longa, feliz, envelhecer bem neste país é um privilégio e um ato de resistência. Eu queria só botar mais um personagem, né, que é um cara que tem que ser lembrado no Dia da Mentira,
que foi olha, quem conheceu Olavo de Carvalho diz que Olavo foi um dos maiores mestres na arte de manipulação em massa, né? Então, isso que aconteceu no Brasil e nos Estados Unidos, Donald Trump com Steve Bannon, Jair Bolsonaro com Olavo de Carvalho, foi uma coisa muito diabólica, né? Isso tem que ser estudado a fundo. E o Olavo de Carvalho teve espaço na imprensa comercial brasileira para propagar suas mentiras, né? Foi cultuado por muita gente aí. Então é importante só relembrar: Dia da Mentira é o dia de homenagear, né? Relembrar, na verdade, esse grande mentiroso, grande canalha, Olavo de Carvalho. Diga, Joaquim. Impressionante, viu? Era o ele era um filósofo, isso da mentira. Claramente, tem várias. Você olha várias, várias, várias. Quando você olha, associava, por exemplo, homossexualidade à pedofilia, ele fazia isso, entendeu? Ele fazia isso. E perigoso. Ele fazia. A questão da Terra plana, eu vi uma vez ele falando, tentando justificar a Terra plana, que era uma possibilidade, explica ali. Qual era a possibilidade de realmente a Terra ser plana? Uma loucura. E dando uma aparência de intelectualidade, de profundidade. E uma profundidade que ele não tinha. O Olavo de Carvalho era uma pessoa inteligente, sem dúvida. Mas ele não era com essa profundidade de leitura profunda. Ele lia algumas coisas e tinha a conclusão dele. Logo, nem lia o livro inteiro. Ele lia e já tinha a conclusão dele e se aprofundava ali. Então ele é o guru. Quando você fala do guru do bolsonarismo, você pode falar, ele é o guru da mentira, ele é o guru da fake news, ele é o esse ele assim como o Bannon. Então tem, você deve estar relembrando outras, mas eu vi algumas, eu me lembro de ver quando ele estava surgindo, porque o Olavo de Carvalho, ele está na pista há muitíssimo tempo, há muito tempo. Ele escrevia no jornal O Globo. Depois foi para um jornal Diário do Comércio aqui em São Paulo, mas ele escrevia no jornal Globo, tinha espaço lá. E já propagava mentira, só que ele sabe escrever, escreve bem, tem uma capacidade de argumentativa excelente, mas com mentira, pressuposto é sempre mentiroso, a premissa é sempre mentirosa. E ele estava na pista dos anos 90, ele já pegava muita mentira. Depois começou o YouTube, ele não tinha nem muita audiência, era mentira, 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 mentira. E algumas pessoas consumiam, porque no fundo é o que elas queriam ouvir. É porque, às vezes, você estudar, você buscar a verdade, dá trabalho, entendeu? Você pesquisar, olhar uma informação, falar, dá trabalho. O nosso jornalismo dá um trabalho gigantesco, entendeu? Você vai atrás, conversa com as pessoas, vai ter que entender. No caso de, por exemplo, da ciência, a mesma coisa, dá trabalho, você tem que estudar, você tem que olhar, você tem que correr atrás. E, às vezes, as pessoas queriam ouvir exatamente o que ele estava falando, e com aparência de intelectualidade, de erudição, aparência. E era o que as pessoas queriam ouvir. Então, quando eu te falo, aí, o Bolsonaro não é o líder disso tudo. O Bolsonaro, ele é o beneficiário. A Lava Jato é pior do que o Bolsonaro. Está mostrando que é pior que o Bolsonaro. Perigosíssima, porque parece, com as suas alianças, com as suas articulações, parece ser algo. É verdadeiro, não é, não é. É tudo uma mentira. Então, tudo isso se confluiu. Você olhar, o Olavo de Carvalho era mentiroso, a Lava Jato nascendo, e o Bolsonaro é o beneficiário disso. O É o beneficiário. Bolsonaro é o mentiroso que se beneficia da mentira anterior, Beneficia da mentira exatamente. anterior, exatamente. E aí foi tudo confluindo, e até porque as pessoas queriam tirar um projeto de inclusão social. O que as pessoas queriam, estavam incomodadas, é com negro no aeroporto, negro no banco de universidade, negro começando a aparecer na televisão. Queriam Entendeu? também quebrar as empresas brasileiras, Joaquim. O Dallagnol está falando aí de novo que o projeto do governo Lula é Make Odebrecht Great Again, né? Então ele Isso. tá, ele na verdade quer que as empresas brasileiras sejam pequenas porque ele quer um Brasil pequeno. O Dallagnol foi pego na Vaza Jato como um fiscal de rendas do Império. Tem uma fala do Dallagnol em que ele fala o seguinte, quer dizer, ele comenta em buscar alvos que tenham dinheiro para novas operações, para pagar multas aos Estados Unidos. Então, é como Sim. se ele fosse, na verdade, um fiscal da Receita Federal dos Estados Unidos atuando no Brasil, usando a justiça para isso, né? O Dallagnol, né, que tem nos O atacado Léo, aí. ele trouxe dos Estados Unidos, vieram aqui, do FBI, procuradores, interrogar brasileiros aqui.
que aconteceu no Brasil. Ele atuou, depois ele foi com o Janot para entregar a Petrobras lá para os Estados Unidos. Ele foi o grande adversário da Petrobras. Mas é o que eu te falo é o seguinte, ninguém pode nascer com um projeto de dizer o seguinte, eu quero quebrar as empresas. Ele não vai fazer, não vai conseguir, significa emprego. E aí ele aproveita um ambiente em que as pessoas estão incomodadas com novos atores, quando eu falei do negro, etc. Novos atores, são outros, na verdade, é o excluído que está começando a participar da festa. Então, você tem uma festa restrita, só entram alguns da casa, de repente começa a chegar mais gente. E as pessoas ficam incomodadas. E o cara não pode dizer que ele é preconceituoso, que ele é racista. Ele vai para o tema, por exemplo, da corrupção. E quando você inclui pessoas, você melhora o país. Porque você favorece as empresas. As empresas querem consumidor. O capitalismo quer fronteira, isso é óbvio. Então, quando você faz isso, na verdade, não é que o projeto era para beneficiar essas empresas inicialmente grandes, mas se você quer gerar emprego, se você quer um país grande, você precisa de empresas. A China tem grandes empresas. O Lula vai visitar agora a Huawei. A Rússia fez grandes empresas que chamam de oligarcas, mas são empresas. Entendeu? Os Estados Unidos também têm grandes empresas. Você não faz um país grande sem empresa. Ponto final. Não adianta discutir. O resto começa. Entendeu? Você precisa... dessa atividade. Aí, a China tem, foi assim que a China cresceu. Violentamente, ela transformou o chinês em empresário. Ele, claro, tem os trabalhadores, etc., mas ela tem a patente daqueles produtos que eram produzidos lá e são produzidos lá, com a condição de que a tecnologia seja transferida. Quando ela foi transferida, ela divulgava para o chinês, falou, vocês querem montar uma empresa? Está aqui o segredo. Entendeu? E ainda colocava o banco público da China para financiar o início da atividade empresarial. Assim é. E aí, mas o que eu te falo, no fundo, por que a classe média, uma parte expressiva da sociedade, apoiou a Lava Jato? No fundo, é porque eles odiavam o Brasil que estava nascendo. Porque para eles já estava mais ou menos bom antes, como está mais ou menos bom depois, e vai ficar. Poderia ser melhor, mas não consegue entender isso. Então, isso cria um ambiente favorável que você ataque políticos que fazem essa representação. Que é o caso do Lula, que é o caso da Dilma. Então, vamos destruir esse povo. Não conseguiram via eleição, que era o Aécio Neves. Aí foram para tudo, na mão grande mesmo, para arrebentar no tapetão. Ressentimento, né, Joaquim? Ressentimento. Deixa eu ler aqui as mensagens. Obrigado aqui ao Itair Carlos. Bom dia, Léo, Joaquim. Bora falar da delação de Renato Duque envolvendo o procurador Orlando Martelo. Fogo no parquinho. Vamos pesquisar sobre isso. Boa dica aqui. Rafael Cardoso. 247 é o chat GPT da mídia golpista. Eles coletam um trabalho jornalístico profundo e investigativo de vocês e propagam o contrário. Zé Arnulfo. Olha que crime da Jovem Pan, né? Manchete da Jovem Pan. Augustinho ataca Moro. Augustinho é um personagem, é uma forma de esvaziar a fala do ator Pedro Cardoso. Na verdade, o personagem era o Moro, né? O Moro é que se fantasiava de juiz quando era um político. E o Pedro Cardoso é um cidadão brasileiro falando verdades. Amélia Ferreira, Léo, sou membro, não apareço como tal. Manda para a gente um e-mail no atush@brasil247.com.br ou no contato e a gente vai ver o que pode estar acontecendo. Marcos Falcão, para a Folha de São Paulo, tirando todos os defeitos do Bolsonaro, ele é gente boa. Salmi, Léo, não vamos ter a volta de lives em estúdio. Hoje estreia um programa da Hildegard Angel fazendo entrevistas em estúdio, né? E está dizendo aqui, aumenta o salário do cônjuge. Tá certo. Daniela de Sante. Muita investigação e enrolação, mas nenhuma condenação, cassação ou prisão. Enquanto isso, confiante na impunidade, o criminoso volta à cena do crime. Cristina Vilas Boas mandando abraços aqui ao Florestan, feliz aniversário dele hoje, né? Já li a Valéria D'Allegrave. Ah, não, a Valéria D'Allegrave está dizendo assim: o que faz a direita, né? Votem em nós para nos tornarmos mais ricos e mais poderosos, e vocês mais pobres e explorados. Assim seria um discurso verdadeiro da direita, né? Já li aqui do Marcelo Curcudjan, Rafael Cardoso e Júlio Beraldi também. Gilberto Geraldi também já tinha lido, acho que li todos aqui, gente. Então vamos lá. Parei aqui no Itair. Bom, vamos então, Joaquim, agora falar sobre o significado histórico dessa fala do Papa Francisco, né? Quando ele condena o golpe contra a presidente Dilma e condena a prisão ilegal do presidente Lula, dizendo que ambos foram vítima de perseguição política. O que, que essa fala do Papa significa para a imprensa brasileira que mentiu durante 12 anos e continua mentindo? Significa que eles correm o risco de ser excomungados, entendeu? Eu digo para você. É claro que é dirigido a ele, pô. Entendeu? Óbvio.
Ele já tinha falado antes da mídia, mas o Papa, impressionante o Papa, né? Ele está velho, tem mais de 80, bem velhinho, né? Mais de 80 anos. Como ele tem uma lucidez, uma compreensão desse nosso tempo. Lawfare é uma expressão desse nosso tempo, é uma arma para destruir um projeto, projetos políticos. Pode ser usado também para não só de esquerda, mas Lawfare foi usado assim, ele tem essa compreensão. Aqui no Brasil, ele foi usado, tem essa compreensão absoluta. Ele não está entrando, ele deu entrevista para uma TV argentina, né? Eu não sei, eu não vi a entrevista toda, mas ele não está entrando no que acontece lá na própria Argentina, que não conseguiram enfrentar, não conseguiram derrubar, tanto que agora denunciaram a Cristina Kirchner. Mas quando o Alberto Fernandes foi eleito, uma das propostas dele era combater a judicialização da política. Era fazer uma reforma no judiciário. Não conseguiram, viu? Aparentemente. É muita força, porque é ali que você sustenta a mentira. E essa entrevista dele, quando ele está falando, e ele fala, por exemplo, ele não dá o nome aos bois, mas ele fala que a acusação contra o Lula começou de uma grande mentira. Então eu vou dar nome aos bois: Jornal O Globo. Então o Jornal O Globo publicou matéria em 2010 dizendo que o Lula ia sair da presidência e teria um apartamento lá no Guarujá, que poderia ser um triplex. 2010! 2010. Por que que publicaram essa fake news? Porque tinha um fundo de verdade. Qual era? A Marisa Letícia tinha comprado uma cota da Bancop em 2006, 2005, 2006, problema antigo. Aí, mesmo eu ia no Guarujá nessa época, e eu me lembro das pessoas falavam, era boato de rua. Ah, o Lula vai ficar com triplex aqui. Não existia nem triplex, era esqueleto. Era assim mesmo. Então já estava sendo construída a mentira. Mas quando saiu no Jornal O Globo, ali o Lula, não, o Moro usou a matéria do Jornal O Globo como um dos fundamentos da condenação do Lula. Quando saiu a matéria do Jornal O Globo, ficou aquilo que era boato, começou a tomar áreas de verdade. Áreas de verdade. E aí começou o que que aconteceu? O Lula tinha a cota, porque a Marisa tinha comprado a união de bens, era dos dois. E aí, o que a OAS quis? Isso, eu vi o processo. Eu vi as pessoas que levaram o Lula, que prepararam o apartamento. Falou, mas houve alguma diferença em relação a outros apartamentos? Não. Aquele apartamento foi preparado para tornar atrativo para um possível comprador. Ele falou, e nós nem sabíamos que o comprador era o Lula, ou possível comprador. E o Lula tinha dinheiro para comprar. Aí, o que que ele faz? Ele visita o Lula, fala, eu não quero, não me interessa. E não interessa mesmo. Aquilo fica na pior parte do Guarujá, que é muito movimentada. Eu não podia nunca dar nem a piscina, porque a piscina era devassada. Eu não podia fazer nada ali. E aí começou o Globo, começou a construir essa mentira, uma grande mentira. Tudo ali naquele processo é uma mentira, tudo. Mas foram anos de mentira, anos. Quando falava, ah, vai ter um elevador privativo que sai do da garagem. Mentira, não tinha esse elevador privativo que sairia da garagem e iria direto para ele, já que era tudo para preparar para ele. Não existia. Não existia. Era um triplex que tinha um elevadorzinho, isso é verdade. Tinha dentro, como tem outras unidades, que era dentro de um andar para o outro. Que tinha isso, não era que saía da garagem. Cara, e os jornalistas que fizeram isso estão aí na pista, entendeu? Estão aí todos na pista, estão todos trabalhando, estão Todos todos. prontos para a próxima temporada de mentiras, Joaquim. E a próxima temporada de mentiras eu já tenho aqui notícias para trazer para o pessoal daqui a pouco. Vai passar pelo caso PCC. Já já a gente vai falar sobre isso também. Marcos Falcão está dizendo: resta à imprensa dizer que o Papa está a gagá. E o Adsworth está dizendo: sou ateu, mas rezo para que Francisco viva 100 anos. Bom, eu vou botar mais uma matéria aqui. Que é essa aqui, olha. Entendo que é lawfare o termo usado pelo Papa Francisco para definir os crimes de Moro e Dallagnol, né? Então, na verdade, o que o Papa disse é que Moro e Dallagnol são dois grandes mentirosos que contaram com o apoio de uma mídia mentirosa para promover o golpe de Estado no Brasil, que empobreceu os brasileiros. Basicamente foi isso. Quer dizer, o que aconteceu foi um assalto ao povo brasileiro ancorado na mentira, né? Bom, Joaquim, quer dizer, o grande responsável por popularizar essa palavra lawfare foi o advogado Cristiano Zanin Martins, que dentro de alguns dias pode ir para o Supremo Tribunal Federal. Mas ele vem sendo muito atacado, eu falei sobre isso, né?
e vou colocar aqui de novo, ele foi atacado, por exemplo, pelo Gregório do Vivier, do Greg News, que é pensador, humorista, poeta, enfim, é um pouco de tudo, né? E depois, no dia de ontem, o Greg News se desculpou, mas de um jeito que não é bem um pedido de desculpas, né? Foi meio irônico, né? Ele está dizendo assim, ó, fui defender que Lula devia indicar uma pessoa negra para o STF, que hoje só tem brancos no país de maioria negra, ao invés de indicar o próprio advogado branco, no momento, advogando para Americanas. Aparentemente, viajei. Desculpa, ele viajou mesmo. Eu não sei se ele está pedindo desculpas ou se ele está sendo irônico com esse pedido de desculpas. Mas como é que você vê, cara, essas agressões ao Cristiano Zanin? Inclusive, ele mentiu, né? Ele chegou a dizer que o Zanin era lobista. Advogado é advogado, lobista é lobista, são coisas diferentes. Por que tanto lobby contra o Cristiano Zanin, que desnudou a mentira no Brasil, Joaquim? Primeiro, por acaso deu problema com a minha internet, eu vou sair e entrar, eu não sei o que está ocorrendo aqui, deu uma travada. Tá tudo bem aqui, a gente está te vendo e te ouvindo super bem. Ótimo. Então é o seguinte, o Gregório está querendo lacrar, cara. Entendeu? Eu acho que é o seguinte, realmente o pedido de desculpas dele é cínico. Ele é cínico, ele fala aparentemente porque é advogado da Americanas, ele diz isso. O Zanin é um advogado, que trabalha na área societária há muitos anos, antes do Lula. É natural que ele tenha clientes que tenham contencioso, é óbvio. Então, agora nós jornalistas vamos fazer a análise que a gente tem que fazer, natural. Mas o que ele quer é lacrar. E aí quando ele diz, por que que não coloca uma pessoa negra? Aí teve gente que falou, por que que não coloca um apresentador negro no Greg News, entendeu? Por que que não coloca? Por quê? Porque o do Vivier está lá, porque construiu uma carreira dele, construiu uma trajetória que o levou para lá, e tudo certo. Agora, essa desculpa de que as pessoas estão usando, isso é desculpa, cara. Estão usando essa história da pauta identitarista, que é para manietar o Lula. Essa é a verdade. Para impedir que o Lula escolha alguém que ele conhece mais do que ninguém e que sabe das condições que tem para ser um bom ministro. E aqueles que são ministros, que são os respeitados, caso do Celso de Mello, o mais respeitado, Gilmar Mendes, estão todos se posicionando. Tem outros também que estão se posicionando. São posicionando dizendo, não há nada errado do Zanin estar aqui. E é importante que uma pessoa como ele tenha essa espaço no Supremo Tribunal Federal. E o Lula, que ele sempre falou, eu sempre escolhi outras vezes, pelo currículo que as pessoas têm e com a capacidade que elas demonstram de ser um bom ministro. E o Lula conhece o Zanin. O Lula sabe da capacidade do Zanin. Sabe do que ele fez nesse processo dificílimo. Dificílimo. E o Zanin enfrenta outros processos também muito difíceis. Então você precisa, qual é a avaliação do eu entendo, o Lula não falou vou escolher o Zanin, mas quando ele disse, ele tem todas as condições técnicas. E os ministros Supremo, ministros, estão dizendo a mesma coisa. Então, eu conheço essa pessoa, eu sei que vai ser um bom ministro, esse eu conheço bem. Então eu indico, ele vai ter que trabalhar junto ao Senado, para o Senado aprovar, e aparentemente vai aprovar, e vai para o Supremo. Então o que está fazendo o Gregório do Vieira, na minha opinião? E olha o que eu vou falar. Ele está reeditando, talvez sem saber, a mesma pauta do padrão FIFA, saúde padrão FIFA. Ele está tentando se arrastar o governo. Entendeu? Com essa pauta identitária que, aparentemente, olha que bacana, o Gregório está defendendo os negros, ele quer um Supremo, olha que bonzinho que ele é. Como ele é legal, hein, gente? É saúde padrão FIFA, vamos colocar... Quem é contra, né? Quem é contra a saúde padrão FIFA? Todo mundo é a favor, é óbvio que todo mundo é a favor, mas o objetivo daquela campanha era promover um golpe de Estado para que o Brasil deixasse de ter saúde pública. Claro. Né? Então, assim, quer dizer, quem defendeu saúde padrão FIFA em junho de 2013, no fundo, ou foi um idiota útil ou sabia o que estava fazendo. Né? Estava promovendo um golpe de Estado para tirar dinheiro dos pobres, passar para os ricos e tornar o Brasil um país mais pobre. Então é isso de novo, bem lembrado. Eu vejo o Gregório indo na mesma linha, entendeu? Aí depois o quê? Vai dizer o seguinte, não, eu estou defendendo o povão, etc. Olha só. Olha, todo mundo lá em 2013, junho de 2013, defendeu o povão, né? Claro! As manifestações espontâneas de junho, as jornadas de junho, né? No fundo é tentar castrar o Lula, para que ele não tenha, entendeu? Que ele não tenha atividade, que ele não tenha...
e que ele não deu força. A verdade é essa. Entendeu? É isso que querem. E vem com esse discursinho, entendeu? Ah, para mim, eu falei para você desde o início, fuja dessa pauta identitária na questão do Supremo. A pauta identitária é necessária, pode, tem que ser discutido o tema. Mas nós temos um problema muito mais sério. O Brasil é uma democracia frágil. O Brasil é uma democracia jovem. Mostrou, olha a luta que todo mundo teve para derrotar o bolsonarismo, derrotar a Lava Jato. Olha a luta que foi. Então, o Brasil é uma democracia frágil e tem sempre os militares ali da espreita, entendeu? Esperando uma oportunidade em que tenha popularidade para poder dar o bote. Eles ficam sempre na espreita ali, sempre. Eu estou olhando. E você acha que não, nós vamos colocar porque o Gregório diz: ó, mas já não é legal, temos que pôr o povo no Supremo Tribunal Federal. Nós temos que pôr gente comprometida com a Constituição e ter a coragem. Então põe o Sérgio Moro, né? Coragem. Põe logo o Sérgio Moro usando esse biombo da causa identitária, né? Que no fundo é isso, Claro, quer dizer, qualquer porque um o faz. Zanin ele é a oposição ao lavajatismo, né? Exatamente. E o Lula conhece o Zanin. E aquilo que eu falei, o Lula sabe que o Zanin pode ser um bom ministro, mais do que ninguém. Ele conversava com o Zanin numa salinha ali onde ele ficou preso. Salinha. Era uma salinha onde ele estava. Conversava com o Zanin, sabia quem é o Zanin, sabia a cabeça do Zanin, sabia da coragem do Zanin, sabia da capacidade técnica do Zanin. Ele é o presidente, ele indica, e o Senado aprova, ou não. Entendeu? Mas tudo indica que há um movimento favorável a ele, a partir das próprias manifestações dos ministros do Supremo. Bom, vamos voltar aqui ao tema do Ô, Papa Léo, você Francisco. lembra que falam que o Collor nomeou um primo, entendeu? Que era o Marco Aurélio, entendeu? Que cheio de problemas teve, mas também teve decisões importantes, corajoso. Mostrou muita independência no Supremo Tribunal Federal, naquela ocasião. Bom, vamos lá. Deixa eu trazer então aqui os comentários, Joaquim. Já já a gente volta ao Papa com um tema que passa pelas mentiras no campo da imprensa, né? Vamos lá. Hussein, vamos nomear Sérgio Camargo? Serve? Pois é. Hussein também fala: PT indicou o único ministro negro para o STF, as duas ministras também foram indicadas pelo PT. A primeira indicação precisa ser de um destemido defensor da Constituição, defende aqui o Zanin. Roberta Graff, hoje vou falar sobre o meio ambiente no 247 às 14 horas. Bora ecologizar. Valeu, Roberta. Tatiana, o identitarismo ainda será a ruína da esquerda. Vejam como estão usando o transativismo para atacar mulheres. Com isso, só conseguem dar mais munição ao bolsonarismo. Sandra Regina, vocês acham que de fato o TSE irá caçar o Bozo ou ficaremos mais uma vez com cara de idiotas? Vamos chegar nesse tema também. Eduardo Padula, bom dia, Léo, Joaquim, comunidade, um viva ao Papa, um grande defensor da vida e democracia nesse dia tão marcante da história. Terezinha Braga, a mentira é a base do nazifascismo, que entra nas pessoas pela lavagem cerebral, sendo o braço direito do neoliberalismo. Exatamente. Agne Eos, Marx está absolutamente correto. Tudo na vida é luta, é conflito, esta é a única constante da vida, a única lei natural, né? Já li aqui do Wadsworth, torcendo para que o Papa viva 100 anos. Falando em Papa, cá estamos nós aqui, Joaquim. Então, olha só. Olha a Folha de São Paulo. A Folha está numa maré, Joaquim. Num dia entrevista o Steve Bannon. No outro dia faz um editorial dizendo que legitima o Bolsonaro. Dizendo, não, o Bolsonaro pode ser uma oposição legal, legítima e tal. E hoje está dizendo assim, ó, Papa Francisco deixa o hospital às vésperas de celebração de Ramos usando uma foto notoriamente fake, né? Eu não sei se... Aí eu já nem sei se o Papa deixou o hospital ou não, se a notícia é verdadeira, é falsa. Se é pegadinha de 1º de abril da Folha, mas a Folha postar uma foto falsa no 1º de abril do Papa, um dia depois do Papa esculachar a imprensa brasileira, realmente é um negócio. O que que está acontecendo com a Folha, Joaquim? A Folha está perdida, ela está em decadência. A questão é o que eu falo, eu vou falar uma coisa para usar o nosso exemplo aqui. Por que que o 247 cresce? Por que que cresce? Cresce, está atraindo outros públicos. Por quê? Porque qualquer pessoa, é uma frase importante, que diz que o homem com a ideia do seu tempo é imbatível. Não adianta. Então, essa é uma frase conhecida, que é uma frase que fala do espírito do tempo. Então você tem o espírito do tempo. A Folha cresceu muito quando ela tinha essa ieste que fala, né, o espírito do tempo. Quando ela tinha o espírito do tempo, na época das diretas. A Folha tinha apoiado a ditadura, tinha cedido carros para
para o DOPS. Sabemos disso. No entanto, quando ela chegou numa época, e com jornalistas que tinha lá naquela ocasião, Cláudio Abramo acabou perdendo o cargo, mas depois voltou como correspondente, mas era um cara muito inteligente, lúcido. Tinha outras pessoas lúcidas também lá, bons quadros. E aí, na época, o velho Frias, ele percebeu que o caminho era por ali, era a redemocratização. E era preciso, ele que tinha apoiado a ditadura, era preciso defender eleições diretas. E o que que fizeram? Fizeram uma campanha, o um amarelo pelas diretas. Agora tentaram ressuscitar amarelo, virou uma vergonha, né, quando eu teve. Não tinha. Porque ela é decadente. Só que naquela época foi amarelo pelas diretas. Ela colocou as lideranças no, lá em cima do alto lá da Folha, fez uma foto com todas as lideranças, tinha Franco Montoro, governador, de todos foram visitar a Folha. Ela era forte. E por quê? Porque ela tinha ideia do seu tempo. Agora, ela está perdida. Porque é o seguinte. Ela não tem mais discurso, virou uma coisa meio farsesca. Entendeu? Ela vai para aquela linha que, de vez em quando, ela faz uma denúncia, mas, na maior parte do tempo, ela faz propaganda neoliberal. Mas, de vez em quando, ela publica algo que seja impactante. Só que não tem mais. Isso já não é mais. Não dá mais fôlego para ela dizer a Folha é imprescindível. Porque um veículo de comunicação tem que ser imprescindível. Quer dizer, você nem concorda com ele, mas você tem que ler. Você tem que saber que é importante. Isso que é o grande veículo de comunicação, que é imprescindível. Pode ter uma linha de um lado ou de outro, mas é imprescindível. Tem que ver o que eles estão falando, qual é o pensamento deles. A Folha se tornou irrelevante. Então, o que que ela fez? Olha que horror. Nós crescemos vendo a Folha. Eu era estudante e ia com o jornalzinho debaixo do braço. Não tinha internet naquela época, lendo, metrô, aquelas coisas todas. A Folha hoje. Não tem um discurso que seja conectado com os anseios do povo, com esse momento político. Por isso que ela comete esses erros. Algum editorialista falou uma bobagem dizendo que o Bolsonaro seria um líder, né? Daria vigor à nossa democracia como líder, algo assim, e depois eles tiveram que corrigir porque está faltando jornalismo na Folha. Alguém que fala, peraí, essa é a posição da Folha, você não vai É, deixar. não dá, né? Pegou muito mal. Vamos ver o que vai dizer amanhã o Ombudsman, né? O Diego Paes está dizendo: a Folha é fascista, escravocrata e ditatorial. Bom, tem. Boa isso aqui, Gilberto Geraldo está dizendo: confiar na Folha é Frias, né? É uma Frias, não entre nessa Frias, né? Boa, gostei desse slogan aqui. É, deixa eu agradecer aqui ao Ted, a Fátima Porto, que está nos apoiando, e o Ted Boy está dizendo assim: o Papa disse na África que bruxaria é tão ruim quanto as drogas, por favor, comentem, né? Bom, o Papa também representa uma a firma dele, né? Vamos dizer assim, né? E a firma dele pô, talvez seja contra outras firmas também nesse campo aí da fé. Mas o Papa falou uma coisa muito importante, Joaquim, sobre a questão do lawfare, né? E olha só, já que a gente está no dia da mentira, olha essa notícia que grave, hein? Novo procurador assume investigação sobre plano do PCC para sequestrar Moro. Bom, esse plano do PCC para sequestrar Moro, tudo indica que é uma grande armação, como disse o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Aliás, o Moro e o Dallagnol foram ao Alexandre de Moraes para colocar o presidente no inquérito das fake news e o Alexandre de Moraes deu uma lapada nos dois. O procurador mandou arquivar o caso, José Soares, dizendo que a juíza Gabriela Hardit, parceiraça do Moro, é incompetente. O que que fez o Ministério Público Federal? Afastou o José Soares do caso e indicou um outro. Notícia gravíssima. Por quê? Porque todas as mentiras que serão contadas no mês de abril estão conectadas a essa ideia de que o PT quer implantar um narco-estado no Brasil em parceria com o PCC. O PT quer assassinar homens da lei como Moro e Dallagnol. Né? O Moro não pode nem se dizer homem da lei. O Moro é um ex-juiz declarado suspeito pelo Supremo Tribunal Federal. Né? Ele conseguiu se eleger senador, é verdade. O Dallagnol conseguiu se eleger deputado federal. Mas essa narrativa vai correr solta, eles vão pintar e bordar a partir desse caso, que não poderia estar nas mãos da Gabriela Hardt, está. Agora, o procurador acaba de ser afastado para que eles coloquem um outro procurador. É igualzinho a Lava Jato. Tem uma nova Lava Jato lá em Curitiba para infernizar a vida do presidente Lula. Diga, Joaquim. Por que que o Lula virou Lula? O Lula percebe as coisas. Então, gente, quantas mensagens eu recebi? Vou dizer a verdade, gente,
Pessoa muito fraquinha, que é pessoa da esquerda, que ocupa até funções importantes, eu não sei, vocês não podem falar sobre isso, não sei o quê, etc. Como se dissesse o seguinte: ah, o Lula também exagerou, não deveria ter falado, etc. Mas é por isso que o Lula é o Lula. O Lula, ele enxerga antes e tem coragem para dizer. É essa que é a questão. Então, quando o Lula falou, é armação, e é armação. Eu estou falando para você isso que tá, o Léo estava falando, parece que eu estou em 2014. Falei, cara, de novo. Está sendo construído uma nova Lava Jato, de novo. Ela começou com um advogado, com um delegado bolsonarista. Como é que ninguém percebeu que era um bolsonarista? É o cara do caso Adélio, o Bartinho Butar. Começou com ele. Como é que pode? Aí estava lá a pessoa errada para eles, para o plano deles, que era o procurador José Soares Fritch, que eu conversei com ele. Eu gravei, inclusive, tem entrevista gravada com ele no documentário lá do hacker que deu história para o Brasil. Ele também foi contra a Lava Jato, tecnicamente. O Estado não teria perdido tanto dinheiro com essa investigação, porque tudo que aconteceu na Lava Jato tem que ser revisto. Inclusive os acordos de delação, não acordo, mas as multas pagas, tudo isso tem que ser revisto. Porque não foi uma grande farsa. E não precisava ser assim, se seguisse o devido processo legal. O que que aconteceu? O Fritch, na época, o José Soares, é José Soares Fritch, né? O José Soares. Quando os amigos do Moro eram delegados escolhidos também, pediram prisões, que era para começar a Lava Jato, ele fez tecnicamente dizendo: olha, pessoal, não é aqui. Curitiba não é competente. A competência é de São Paulo e a competência é do Distrito Federal. Ele fez 15 páginas, estava bem mobilizado. O Moro escondeu esse parecer. Esse parecer sumiu. Foi difícil achar. E aqui tem que fazer justiça. Quem achou, primeiro a divulgar, foi o Marcelo Aula. Ele divulgou, pois eu entrevistei o Soares Fritch. Ele achou porque estava perdido. Nós estávamos procurando, porque quem encontrou do José Soares com o nome errado foi o Janot. No livro dele, naquele livro, ele fala: eu nunca entendi por que que o Dallagnol entrou na Lava Jato. Porque o procurador natural era o Pedro Soares. Ele errou o nome. E eu fico procurando. Eu entrei até com lei de acesso à informação para tentar pegar todos os procuradores que tinham atuado para ver se achava Pedro Soares. Não tinha. Aí depois o Aula encontrou o texto, encontrou o parecer do José Soares e divulgou. E ele foi contra. Então, o que ele está fazendo de novo? É o meu procurador dizendo aquilo que nós discutimos aqui a semana passada com o jurista, né, do Streck, né, falando: olha, há uma incompetência. O Conjur tinha dado a matéria, o Lênin explicou. Como jurista que é, há uma incompetência. Não pode ser a Justiça Federal, porque sendo um caso de São Paulo e se tratando de crimes que devem ser investigados pela Justiça Estadual, o primeiro momento tem que ser São Paulo, porque existem outros, Rondônia, tem notícia de outros crimes, então seria São Paulo. São Paulo pode investigar. E o fato de ter conexão com Rondônia, Paraná, etc., a partir de São Paulo você pode fazer. Você pode fazer a investigação em outro estado, a partir de São Paulo, mas a competência é do Rio Grande do Sul, explicou isso aí, o Conjur tinha dado, e aí o José Soares falou: olha, faz essa última operação e devolve o caso para São Paulo, porque é do âmbito estadual. Estão, de novo, ignorando um parecer técnico, porque Ou estão... seja, estão de novo armando contra o presidente Lula, contra a democracia. Vem aí mais uma armação. Vai movimentar a imprensa, vai movimentar a Jovem Pan, a CNN, que é a sucursal da Jovem Pan. Vai movimentar todos os canais de extrema-direita com fake news. Vai dar trabalho, vai custar dinheiro da justiça brasileira. É isso que vai acontecer, né? E vai Bom. enfraquecer o governo. O objetivo é esse, vai fragilizando o governo. E no fundo, é aí que você percebe, aí vai enfraquecendo a economia como É todo. isso. Tudo a partir de uma farsa. O objetivo final é o Brasil subdesenvolvido, né? É isso que todas essas forças buscam, né? Todos esses que estão tentando fragilizar o governo Lula, né? Obrigado aqui a Fátima Porto, ao Álvaro Santos dizendo: Lula tem o grupo Prerrogativa Todos para Indicar, gostaria de Luana Cirne no STF. Fermota, vamos construir audiência positiva sem falar de Moro. Mônica Souza, nasci com a folha em casa, antes de saber ler, eu procurava a tirinha do Horácio na folhinha. Decepção. E o Carlos Chinoco mandando aqui apoio incondicional ao 247. Muito obrigado ao Carlos Chinoco. Vou fazer um pedido, um apelo, né?
Quem puder nos apoiar no pix@brasil247.com.br nos ajuda muito, nossa equipe crescendo. Hoje estreia um novo programa de entrevistas da Ildegar Angel às 9 horas da noite com a Carol Proner, muito bom, né? Então, precisamos de apoio para seguir expandindo aqui o nosso jornalismo. Joaquim, eu mostrei a notícia, né? O Bolsonaro contando mais uma mentira no dia de hoje, que o Lula quer taxar o Pix, o que é uma mentira deslavada. É, o Moro preparando aí mais uma mentira deslavada, né, de que o PT e o PCC querem implantar o narco-estado junto com a Gabriela Hadid e o Deltan Dallagnol, e agora esse novo procurador. E existe um grande mito, né, na história brasileira. Qual é esse mito? Todo mundo, inclusive a imprensa mentirosa e golpista, fala que o Jair Bolsonaro é o maior mentiroso que já passou pelo Brasil. No entanto, essa mesma imprensa fala: não, teve um dia em que Jair Bolsonaro não contou mentira. Dia 6 de setembro de 2018, né, quando houve aquele evento em Juiz de Fora, sobre o qual não podemos falar porque estamos sob censura. Né? Mas a gente fala de uma maneira, como é que eu diria, mais cuidadosa a respeito deste evento. Você fez uma viagem, né, e você tem revelações importantes sobre a única mentira, aliás, a única verdade que Jair Bolsonaro contou em toda a sua vida, mas que talvez não seja exatamente verdade daquele jeito que ele disse que é verdade, que é o evento de Juiz de Fora. O que, que você apurou, Joaquim? Com cuidado, por favor, hein? Bom, nós vamos produzir, já comecei a produzir uma videoreportagem sobre isso, tá? Que vão ter imagens importantes, entrevistas importantes. Esse caso é um caso que tem que ser construído peça a peça. Foi a primeira visita pessoal da irmã do Adélio, lá na Penitenciária Federal, lá no Campo Grande. Foi a primeira. Ela fez duas visitas virtuais e esta. Ninguém está cobrindo, a gente está cobrindo. Nós estamos cobrindo e sabemos que ela tentou 4 anos essa visita, na verdade, 2 anos. Porque nos primeiros momentos ela tinha muito medo e nem pedia para visitar. Depois ela começou a pedir e nunca saía essa visita quando o Bolsonaro perdeu a eleição, autorizaram a visita. Então, ela foi para lá. Então, o Adélio é uma conversa difícil, porque ela é monitorada e os agentes penitenciários já avisaram logo no início da conversa: vocês não podem falar de assuntos externos, a não ser da família. Ele não pode falar. Que é isso. No entanto, no correr da conversa, foram 3 horas, ela tinha feito visita virtual de 30 minutos, uma de 20 minutos, outra de 30 minutos. Então, o Adélio chorou, segundo ela conta, disse que está lá porque foi decisão do advogado dele que ele ficasse lá isolado. Disse que ele acha que só vai sair de lá morto. E aí fez essa revelação, que ele não teve defesa nenhuma. Nenhuma. Paralelamente a isso, o que aconteceu agora em Campo Grande? A irmã esteve com uma juíza da área civil, porque ela também está movimentando desde o ano passado, ela está tentando ter a curatela. Isto é, se o irmão foi considerado insano pela Justiça Federal, alguém tem que assumir a curatela dele, ser tutor, responsável por ele. Quem é que o juiz lá de Juiz de Fora nomeou para ser o responsável por ele dentro do processo? O advogado que ele rejeita e ele diz que só quer que ele saia de lá morto. Que foi lá que botou para isso completamente isolado. O que nós fizemos agora é mais um passo de quebrar esse isolamento. A juíza teve uma reunião com... recebeu a irmã, e os advogados, que é a Edna Teixeira e o Alfredo Marques, participaram via online, porque eles foram os advogados que se mobilizaram por esta causa, praticamente a Edna, depois entrou o Alfredo, se mobilizaram, foram os únicos, a Edna, que é fundadora da Associação Brasileira de Juízes pela Democracia. E lá de Fortaleza se mobilizaram e estão trabalhando nesta causa, patrocinando esta causa, porque sabe da importância histórica dessa causa. E aí a juíza ouviu e disse o seguinte: olha que importante, que pode provocar uma reviravolta no caso dela.
Ela decidiu o seguinte, falou para a irmã. Falou, olha, o seu pleito é legítimo, e só que eu tenho que ouvir o Adélio. E depois eu tenho que ter uma perícia. E se eu considerar que ele é insano, você vai ter a curatela. Agora, eu posso considerar que não é. Porque, aparentemente não, ele escreveu cartas denunciando o próprio advogado. Então, você tem que entender se ele é completamente insano, ele é semi-capaz, como é que ele é? Isso a juíza vai fazer. E isso pode provocar uma reviravolta no caso. Porque alguém poderá discutir, se ele não for considerado totalmente incapaz, ele tem que ser julgado. Ser julgado por tentativa de homicídio. Isso é júri. Aí vai ter a liberdade plena para fazer a sua defesa e explicar tudo o que aconteceu. Então, o processo, o caso, Adélio entra numa nova etapa. Entram novos atores. Acaba o confinamento que houve na Justiça Federal. Ninguém recorreu da decisão que considerou Adélio inimputável. O Bolsonaro tinha advogado. O advogado não recorreu. Porque poderia ter reexame de provas no tribunal, entraria o mais embargador, juízes, tá? Não recorreu. O Ministério Público não recorreu. A única coisa que o Ministério Público falou é que achava que ele era semi-incapaz. Não recorreu. O Ministério Público, o procurador da ocasião. O advogado do Adélio, que deveria defender os interesses dele, não recorreu. E o que que o Adélio contou para a irmã? Falou: o advogado, o Zanoni, me colocou aqui e sumiu. Ele nunca veio me ver conversar comigo. Ele falou, eles querem que eu saia daqui morto. E eu acho que eu não vou sair. Quer dizer, ele até aprovou que a irmã busque outros advogados, mas não é. O advogado é dela, porque é ela que quer a curatela dele. E aí, ele tendo a curatela, ela fala por ele. Daí quebra o isolamento, quebra essa blindagem. Nós vamos Você contar vai isso divulgar quando esse mais vídeo, tempo aqui. Joaquim? Quando você pretende lançar esse vídeo? Semana que vem, eu vou, já comecei a trabalhar dele. Então, segunda-feira eu devo concluir, terça-feira, tá? Terça-feira eu vou ter esse vídeo. Terça-feira posso até mandar para o Léo, que é o nosso publisher, e depois a gente coloca no ar, tá? Vamos lá. Roussein Brasil diz assim: Lula terá mais uma ou duas indicações. Barroso se aposentará antes dos 75 anos. Todo mundo está dizendo que sim, né? Que o Barroso vai antecipar. Então teria a Rosa e o Barroso. Cristina, o inominável vive dizendo que o governo Lula não vai durar. Não podemos menosprezar a fala. Olavo Lins nos apoia. Roussein Brasil está dizendo: Dino deve pedir para outra equipe investigar a investigação do Adélio. Dan Vilela, que milita na causa trabalhista, aqui trazendo uma informação importante. Quem critica o Zanin por ser contratado pelas americanas se esquece de que o desbloqueio de valores pleiteado pela empresa poderá contribuir à garantia de créditos trabalhistas na recuperação judicial já deferida. Marcelo Esteves, o Pestilento se encontrando com sua gangue na penumbra do estacionamento do aeroporto, cena típica de mafiosos, a vida imitando a arte. É uma máfia mesmo, ali realmente é a máfia Bolsonaro, né? Roussein Brasil, Kaká defende a Jovem Clã, mas numa ação como autora contra o Sleeping Giants, né? Tá aí atuando como advogado num caso polêmico, né? Bom, Joaquim, deixa eu trazer então aqui rapidamente. Você mencionou o artigo do Paulo Pimenta, né? Paulo Pimenta defende campanha contra fake news e o direito dos brasileiros à informação correta. Paulo Pimenta está apanhando da mídia corporativa, inclusive das agências de checagem, que erram muito, né? Inclusive erraram dizendo que o Papa. Aliás, a gente levou uma vez um aviso de uma agência de checagem, olha como é que são as coisas, né? Dizendo que a gente. Bom, a agência de checagem disse que a gente tinha cometido desinformação ao dizer que o Papa tinha mandado um presente para o presidente Lula. O Facebook nos marcou, reduziu o nosso alcance. A gente processou a agência de checagem e o juiz disse que a gente não tinha razão, que a agência de checagem podia errar. Então, assim, vê se pode, como é que são as coisas, né? Até o judiciário é muito complicado. E o Paulo Pimenta aqui no Twitter dizendo: olha, uma mentira pode dar a volta ao mundo, enquanto a verdade ainda calça os seus sapatos, né? A mentira corre rápido, né? Corre rápido, é impressionante. Mas, Joaquim, então, Paulo Pimenta está defendendo a sua campanha, você mencionou, fala sobre a importância da campanha de combate às fake news. Diga lá. Importantíssimo que vai ter uma referência que você diz, nós, a questão da liberdade de expressão, você tem liberdade crítica. Eu posso dizer aqui
a liberdade crítica. Posso criticar o governo, decisões que toma, dizer que está errado, que está certo, por que está errado, que está certo, dizer quando o governo está indo por um caminho que não é verdadeiro. Tudo isso eu posso dizer e devo dizer, esse é o jornalismo. Agora, a sociedade precisa de um referencial, essa é a minha visão, que seja oficial realmente. Não é a palavra final, mas o governo dizendo: olha, leia aqui, não existe a Covid, a vacina não implanta chip em ninguém, por isso, por isso, por isso, por isso. É mentira. Isso é bom, isso é importante que tenha. Não significa que aquilo é a verdade absoluta. Aquilo significa que o governo está cumprindo o seu papel de dar a informação que julga correta. Não está combatendo críticas, não está impedindo críticas, nada disso. Então, eu acho que nesta época é um primeiro passo. É claro que é preciso responsabilizar as plataformas que ganham dinheiro com a mentira. Porque quando o Paulo Pimenta fala, ó, Mark Twain, que fala, ó, vamos dar a volta ao mundo, que é muito rápido que se espalha a mentira. E a verdade calça sapato, ela vai devagar, ela tem que ir. Então, você tem que ter instrumentos na sociedade, é o seguinte: olha, quem quiser conhecer a verdade, tem uma plataforma que está informando. E não é só essa plataforma de checagem, como lembrou o Léo, porque a plataforma de checagem também ela tem posições estranhas e ela comete erros. Agora você vai dizer: então vai ficar só para a mão do governo? Não. O que o governo vai fazer é: olha, vai disponibilizar informação que seja informação oficial, é confiável, não é confiável, que é informação do governo. Oficial, se cometer desinformação ali, evidentemente que vai responder por isso, claro, e é um crime grave. Eu acho que é importante, é a resposta, começa a resposta necessária. As plataformas não estão regulamentando porque elas ganham dinheiro. Quando eu falo, olha, ele fala, o Paulo Pimenta, ele não fala com a plataforma, mas corre o mundo porque as pessoas querem consumir a mentira. Mas Então, eu vou dizer de novo, né, Joaquim, ele tem dinheiro por isso. todo cuidado com a proposta de regulamentação das plataformas, porque também é nessas plataformas que a gente está aqui defendendo a democracia e a verdade. Exato. Cuidado para não fazer de um modo em que só sobre, no final das contas, a Rede Globo, né? Porque também tem esses interesses, tem grandes interesses por trás da regulação das Big Techs, né? Tem gente que quer praticamente matar o jornalismo nas Big Techs, nas plataformas, para que só sobrem as mentiras da Rede Globo, da CNN e da Jovem Pan. Léo, Francisco Lima, oi, diga. só complementar que é verdade. Colocaram um jabuti lá no projeto das fake news, que na verdade eles querem remunerar. Num critério não está muito claro, mas isso aconteceu na Austrália e quem ganhou foi o Murdoch. Então eles querem Exatamente. remunerar essa imprensa profissional, que é um absurdo. Eu sou jornalista profissional, um absurdo. Então querem remunerar essa imprensa profissional, fazer com que as Big Techs paguem para eles e também que, vamos dizer assim, dê maior alcance às matérias produzidas por esses veículos. Isso vai matar a democracia, viu? Se Eles não fosse, podem, a a mídia pretexto de independente, o golpe estava em curso até hoje. salvar a democracia, eles podem matar o jornalismo independente na internet, inclusive essa TV 247 que está aqui no ar neste momento, né? Todo cuidado é pouco. Márcia Regina dizendo: melhor escolher um serrano que não terá problema para assumir o caso Tacla Duran. Hussein, o advogado Jadelli poderia ter mentido sobre ter sido contratado com pagamento em dinheiro, dinheiro vivo. Olha, o tal do Zanoni, o Joaquim já demonstrou, ele sempre atuou em defesa dos interesses do Bolsonaro, né? Jamais do seu cliente. Tarcísio, partidos e políticos progressistas têm que contratar advogados do nível Cacá e Zanin para defender o Adélio e acabar com essa narrativa sobre o evento, né? Marcelo Graça, Helder Maldonado fez ótimo tweet sobre a Folha. E Hussein Brasil está dizendo: com os elementos levantados por Joaquim, é estranho o MP não agir e investigar a fundo. Quem pagou o advogado, né? Pois é, quem pagou o advogado? Boa pergunta. Francisco Lima, governo e esquerda estão muito passivos. Daqui a pouco a Gabriela Hardt ou o pessoal lá de Curitiba vai dizer que foi o PCC pagou o advogado do Adélio e tal, porque o PT quer implantar o Tem essa narco-estado no linha, Brasil. viu? Tem essa linha mesmo. Eles vão querer chegar nesse caminho. Ó, vou te falar, está tão clara a armação, né? A gente está cantando a pedra com antecedência. Trocaram a juíza, né? A Gabriela não era juíza competente, virou. O procurador foi trocado. O Moro se enxertou nesse processo, né? Dias antes do Tacla Duran.
só não vê quem não quer, né? Francisco Lima, o governo e a esquerda estão muito passivos. E deixa eu então trazer aqui uma notícia, Joaquim, que talvez tenha até relação com essa questão do Moro, que é isso aqui, ó. Bolsonaro pode ficar inelegível logo após a Semana Santa. Será que esse resgate do Moro pela mídia golpista corporativa tem a ver com a inelegibilidade do Jair Bolsonaro? O que que vai acontecer com ele, na sua opinião, Joaquim? Ele vai perder o direito de não sei, ele vai recorrer, naturalmente, mas porque ele cometeu um crime. Nesse caso, é crime grave. E justifica realmente a inelegibilidade dele. O que que ele fez? Em julho, quando ele estava começando a campanha eleitoral, ele chamou os embaixadores, usando, portanto, a força do governo. Fez uma transmissão ao vivo pela TV Brasil, portanto, uma empresa do governo, que era divulgar mentiras sobre a urna eletrônica. Porque esse era o mote da campanha dele. E ele fez isso naquela ocasião. Então, o abuso está caracterizado. O abuso está caracterizado. O que pode salvar seria alguma decisão política, de alguma composição lá dos ministros. Mas os fatos estão colocados, todo mundo assistiu. Isso é um abuso. Entendeu? Olha a força que ele colocou no governo para tentar a reeleição dele. Ele estava começando a campanha eleitoral. Portanto, foi um ato de campanha, usando uma estrutura do governo para fazer campanha. Isso não pode. Então, no curso natural, claro, ele vai ser cassado. Cassado, terá os direitos cassados, vai ser julgado, vai ser condenado, porque abusou. E aí ele pode ser condenado a pagar multa e perder os direitos políticos durante um período, normalmente, de 8 anos. Né? Então, é o que deve ocorrer isso. Agora, se vai ser logo após a Semana Santa, isso, claro, depende de vista, de processo, porque se coloca esse julgamento, alguém vai lá e pede vista, depois fica mais um tempo fora, então depende lá do julgamento, mas as condições para ser cassado, ou os requisitos técnicos estão presentes. Se você olhar, eu tô falando leigo, mas quando eu olhei, todos nós nos indignamos, o mundo inteiro, que o governo chama os embaixadores para divulgar mentiras sobre a justiça eleitoral no Brasil, com transmissão pela TV oficial. Não adianta, isso aí é abuso total. Tem que ser cassado. Já era para ter sido cassado. Não era nem para disputar a eleição. Porque foi pedido liminar, se não me engano. Essa ação é do PDT. Tá? Essa ação é quem pediu foi o PDT. Então vamos aguardar. Os requisitos técnicos estão preenchidos. A Vera Bilidin está dizendo: conseguiram ofuscar o depoimento do Tacla Duran com a fake news do PCC, né? Mas, enfim, né? Houve aí um grande vacilo de quem deixou isso aí acontecer. Deixa eu trazer mais comentários aqui, mais superchats, e já já a gente entra num outro tema aqui do presidente Lula, né? A Cristiana Campanha está dizendo: o PT deveria processar todos que espalham a fake do PCC, e o Hussein Brasil está dizendo: quem mandou matar Marielle? Quem pagou o advogado do Adélio? Talvez as coisas estejam conectadas, né? É porque eles diziam também, né? Quem mandou matar a Marielle foi o... Aliás, não, não era isso, não. Mas eles faziam alguma conexão com Adélio, Jean Willis, PCC, essas coisas, essas fábricas de fake news da extrema-direita, né? Hussein, Xandão prometeu que todos os que incitaram, financiaram ou participaram dos atentados de 8 de janeiro serão punidos, inclusive políticos e militares. Mourão, Braga Neto, Duque, Scarla, Chupetinho e outros. Cobremos, Xandão. É, até agora a gente só viu o bagrinho, né? Essa é a grande realidade. É, Joaquim, vamos lá. Vamos botar a notícia do governo Lula. Confirmada a viagem à China. O presidente viaja no dia 11 de abril. No dia 13, empossa a presidente Dilma Rousseff no Banco dos BRICS. E no dia 14, se encontra com Xi Jinping na China. Então, o governo teve pressa em confirmar essa agenda aí, Joaquim. É, e o governo chinês, né? Não é fácil. Ambos, né? Ambos, os dois governos, ambos. Ambos. O governo chinês está demonstrando uma vontade de conversar com o Lula muito grande, né? Porque não é fácil você remarcar a agenda de presidente. Nossa, é muito difícil. Isso é feito 6 meses com antecedência. E eles fizeram rapidamente organizar essa visita e eles querem esse encontro de cúpula, né? Dos dois. E mostra o prestígio do Brasil e a possibilidade do Brasil conseguir grandes investimentos. A China tem o projeto lá de Rota da Seda que está fazendo obra no mundo inteiro, viu? Eles estão fazendo investimento e isso interessa a países, qualquer país receber esses investimentos. E o Brasil é um país que pode receber esse investimento. E o Brasil, por que que a China tem tanto interesse em falar com o Brasil? Porque o Brasil está certo, o Lula, ele pensa em fortalecer todo
continente, começar pela América do Sul. Então, ele fortalece o continente, a América do Sul, o Brasil como líder do continente, a China reconhece, sabe que o Brasil é líder do continente, aqui da América do Sul. E, a partir daí, você negocia, inclusive, investimento da própria China na região como um todo. Investimentos de outras pessoas que quiserem também, mas a China tem esse projeto muito claro. Já foi colocado. Até quando o Hamilton Mourão esteve lá, até colocou para ele, o Hamilton Mourão era favorável, depois isso não evoluiu. Mas o Lula tem essa credibilidade e tem essa liderança que interessa aos chineses, que é de favorecer um acordo, favorecer um intercâmbio, favorecer um relacionamento com a China. E não é só com a China, claro que não é. Com os Estados Unidos, com a Europa, com o Oriente Médio, o Brasil tem essa capacidade. E a China reconhece, olha que prestígio. E eu falei aqui, né? Eu já te falei o seguinte, quando falo que quando algum vai começar a surgir fake news, ah, é comunista, porque vai para a China, agora vem a força, o martelo, não sei das quantas. O Lula é o convidado já para participar do G7 na sequência, acho que é maio, outro G7, né? Japão. Exatamente, vai ser na sequência. O Brasil deixou de ser pária. Veja bem, o Lula não pôde ir por uma questão de saúde. A China remarcou muito rapidamente. Eu imaginei que esse encontro fosse ser marcado lá para junho. Falei, estão querendo agora, mas não vai dar. Mas remarcou muito rapidamente porque tem interesse de estreitar os laços com o Brasil. Isso é fantástico. Fantástico. Porque isso, o Brasil precisa de investimento público, mas o Brasil também precisa de investimento privado. Isso também é importante. E aí você vai criando as condições dentro do país para que os investimentos privados venham. E China também tem os seus problemas, viu? Não é que o Brasil deva fazer com a China um acordos incondicionais de jeito nenhum. Tem problemas também. E isso deve ser discutido. Por exemplo, tem uma construtora chinesa que ficou com a obra do Comperj, ela não avança, que é lá em Itaboraí, no Rio de Janeiro. A China e essa construtora, dentro do contrato, continua recebendo, embora até pouco tempo atrás a obra estivesse parada. Então, claro, A Power China, Joaquim, está se tornando sócia da Odebrecht, a gente falou sobre isso outro dia, né? Rapidinho aqui, só para a gente não usar bem aqui os 13 minutos que nos restam aqui, né? Hoje a Folha publicou o primeiro elogio à presidente Dilma desde que o jornal apoiou o golpe de 2016. É um artigo de opinião assinado por Igor Patrick, então fica aqui o registro histórico. Eu vou colocar aqui também mais uma notícia que saiu no Global Times, jornal chinês, dizendo: usando o dólar como arma, os próprios Estados Unidos aproximam o fim da sua hegemonia, né? Por isso que muitos países querem parar de ter reservas em dólar, porque as reservas podem ser confiscadas, os países podem ser alvo de sanções. É uma situação grave que está acontecendo no mundo. E, enfim, Joaquim, a gente falou sobre essa viagem, muita coisa acontecendo, né? Realmente, a gente está vivendo uma transformação mundial como talvez jamais tenha sido vista na nossa história. É por isso que as coisas estão tão turbulentas também, viu? É por isso que tem fascismo nos Estados Unidos, nazifascismo no Brasil, enfim, convulsão na França. As pessoas precisam entender que o mundo está passando por uma transformação que só acontece a cada 200, 300 anos, né? O Hussein fala assim, olha, BRICS decolando, o mundo desdolarizando. Também fala, Dilma no lugar certo, no momento certo. A decadente mídia torce o nariz, mas o mundo respeita Dilma. Até o Papa. Né? E Hussein Brasil, Lula deveria usar a China para assustar os privatistas, PPP? Acho que o Lula vai tentar trazer grandes investimentos lá, mas tem que fazer os investimentos acontecerem, né? Não pode ser só no gogó, né, Joaquim? Isso. Não pode ser. Você tem... Agora, a China tem capital excedente para fazer esse investimento, porque isso tem feito. E tem que ser. Quando tem feito investimento nos Estados Unidos, né? Quem viu aquele filme da China, do Obama, o filme produzido pelo Obama, a China comprou uma fábrica que estava decadente lá nos Estados Unidos. Comprou. É claro que um país tem leis, as leis têm que ser respeitadas, tem soberania. Agora, investimentos são absolutamente necessários. E de qualquer lugar que venha, desde que se respeite, e não é investimento como foi feito na época que chama de investimento da época do Henrique Cardoso, que era comprar estatal, a preço de banana. Isso não é investimento, isso é saque.
Então, o que o Lula, o que o Brasil precisa é de novos investimentos. Não é vender Eletrobras, não é vender empresas qualquer, de qualquer outra área, que empresas estatais a preço de banana, fazer o que o Bolsonaro fez, vender a refinaria, uma primeira refinaria para aquele fundo árabe, ganhou joias de lá também, mas eu dei aquele fundo por menos da metade do preço. Não, isso não é investimento. Isso é ajudar no saque. É você ter novos negócios. Que você tem aqui, isso não é errado. Os Estados Unidos fazem isso, a Europa faz isso, a China fez isso. A China admitia investimento. Porque quando ela começou a crescer, ela oferecia a região da China para que as empresas estrangeiras se instalassem lá, empregassem a mão de obra deles e tinha também a condição de transferir a tecnologia depois de um período, normalmente 7 anos. Então, o caminho é esse, todo lugar. Né? A Rússia também aceitou, Índia também. Isso não tem que. Isso é instrumento de desenvolvimento do país. Claro que o que prevalece é que o país tem justiça, sistema que funcione bem. Sabemos que não está funcionando bem, mas em tese funciona bem. Quer dizer, tem o Supremo segurando a onda aí, mas tem, que já não segurou, agora está segurando. Mas você tem que ter o Congresso funcionando, você tem o governo federal, você tem leis que são obedecidas. Se a pessoa quer seguir essas regras, tudo bem. Então entra no Brasil. E a China, nesse sentido, é um parceiro muito importante, muito importante. E olha, eu vou falar uma coisa para você. Eu acho que o Brasil está entrando de novo num ambiente favorável. Os ventos são favoráveis. Tomara, tomara. O Hussein pergunta: a Ferrovia Pacífico Atlântico de Lima a Santos vai sair do papel? Rota da Seda. Pode ser aí um grande projeto. O Brasil vai aderir às novas rotas da Seda, né? Último tema aqui, Joaquim. O ministro da Educação, Camilo Santana, disse que o novo ensino médio não deve ser revogado. Voltar ao passado não é o caminho. É uma fala polêmica, né? Muitos estudantes protestaram e protestam contra esse novo ensino médio, inclusive professores também. Como é que você vê este posicionamento do ministro da Educação? Eu acho que politicamente ele está certo. Você tem que aprimorar o que já existe. Isso ocorreu. Agora você faz as mudanças a partir do que existe. Eu acho que isso é certo. Entendeu? É politicamente certo. Então você tem que usar muito a força do adversário a seu favor. Então quando você simplesmente diz vou revogar, ah, vamos revogar com isso, eu digo para você o seguinte: você está comprando uma briga desnecessária. Quando você diz, olha, existe essa legislação que está em vigor, está sendo implementada. Vamos fazer a mudança a partir dela, não tem problema nenhum. Então, agora vai ter outras mudanças. Agora, você ter simplesmente dizer, ah, que isso foi aprovado no governo Temer, então não presta, nós temos que revogar agora, já. Se você mudar, se você for aprimorando, vai dar no mesmo. A mudança surgiu porque as pessoas. Isso era, estamos insatisfeitas com o ensino médio como era. E até a gente sabe que realmente há razão para isso. Então, eu acho que ele está certo, do ponto de vista da estratégia política. Está certo. Por que que você vai comprar a briga daqueles que aprovaram naquela ocasião? Eu vou mudando. Não tem problema, vai mudar. Agora, a mudança vai ser feita a partir de uma realidade que já existe. Está certo isso? Olha, você pode criticar político de todo jeito, não tem problema nenhum criticar. Mas isso é fruto da experiência que o cara tem com o cara que eu quero dizer, o Camilo Santana, né? Que tem como experiência como governador. Sabe que as mudanças têm que ser feitas, mas a partir de uma realidade dada. Joaquim, lendo aqui o comentário agora do nosso querido João Pedro. Bom dia, meu amigo Joaquim, parabéns pelo seu trabalho. Amo você, o melhor jornalista investigativo que já vi. Tenho a alegria de ser seu amigo. Fiquei muito feliz porque nesta semana Valérie Jarrett, conselheira e assessora do ex-presidente Obama, me segue no Twitter. Estou mais importante, vou longe e na semana que vem vou fazer e ter minha segunda exposição de arte aqui em Salvador, num evento, né? Então, parabéns aqui ao João Pedro, mandou esse recado para você. Deixa eu só ler o comentário aqui da Tá. Clóvis, na verdade. Bom dia, TV 247. Estarei na briga para tentar denunciar essa imprensa, mídia corporativa e golpista contra todas as publicações de mentiras da extrema-direita perigosa. Passo para você, Joaquim, para a gente já ir fazendo o nosso encerramento. E antes, aí já te peço para falar também, porque o Prerrogativas é uma homenagem às 11h30 ao ministro Lewandowski, né? O fato da semana também é a aposentadoria do ministro Lewandowski. Ministro Lewandowski, essa semana o juiz Eduardo Appio, que está fazendo um excelente trabalho lá em Curitiba, está devolvendo a credibilidade ao judiciário. Ele falou
na audiência com o Tacla Duran. Ministro Lewandowski, que é talvez um dos melhores ministros que hoje existe no Supremo, vai fazer muita falta, de fato vai fazer muita falta. Ele, corajoso, corajoso, teve responsável certas coisas que as pessoas falam, ah, foi ele que presidiu a sessão do Senado do golpe contra a Dilma, do impeachment, ele não tinha outra alternativa. E ali, mesmo assim, houve as construções de preservar os direitos políticos da Dilma. Então, as pessoas, ele é um homem de Estado. Então, justa essa homenagem. O Lewandowski, quando falava no Supremo, para quem ama o direito, era oxigênio, porque chegou a certa altura que estava difícil quando você olhava. Eu cobri aquela sessão, por exemplo, do habeas corpus, em que a Rosa Weber, violentando a própria consciência, votou com a minoria para permitir a prisão do Lula. Um absurdo. E a gente via aquelas construções horrorosas. E quando o Lewandowski falava daquela sessão e outras sessões, era oxigênio. Você fala, puxa vida, ainda bem que tem alguém que está entendendo o que está ocorrendo. E, claro, ao mesmo tempo, tem as suas responsabilidades como pessoa de Estado. Justa homenagem. Quem o suceder, a preferência parece ser do Zanin, vai ter ali um grande trabalho pela frente. E porque é difícil continuar ou estar à altura do Lewandowski, mas, claro, nenhuma pessoa é insubstituível. Então, parabéns ao Prerrogativas por ter essa iniciativa. É preciso homenagear, assim, ministro, para que ele seja uma referência para outros ministros. As pessoas olham e falam, esse é o modelo de juiz, é assim que tem que ser na primeira instância, em qualquer comarca pequena, e bons juízes inspiram outros. O Moro, por exemplo, foi muito prejudicial. Exatamente, era um mau exemplo, né? E o Lewandowski, o grande exemplo. Falando nisso, Hussein diz assim, ó, Lewandowski foi gigante no Mar Revolto, e também fala que Zanin parece ter a grandeza e coragem de Lewandowski. E o João Pedro diz, farei uma arte em homenagem ao ministro Lewandowski. Joaquim, palavras finais, então. É isso, né? Então, quantas vezes eu falo da questão, por exemplo, do cabelo, a gente criticando agora, quando eu falo de você tomar uma realidade dada e a partir dela construir. Isso é importante. É porque você uma casa, o governo é assim. Você vai reformando, você vai transformando, você vai adaptando. A questão do teto de gastos. O que aconteceu? Ninguém chegou, vamos acabar com o teto de gastos, revogar o teto de gastos. Não, a proposta foi outra. A gente vai fazer o arcabouço fiscal, o marco fiscal. Então, vamos ter uma coisa propositiva, construtiva. E assim deve ser o governo, tá bom? Era isso que eu queria dizer, e assim deve ser sempre na nossa vida. Você pode ser contra. Bem, legal. Agora, sempre ofereça uma alternativa. Sempre digo o seguinte, olha, esse caminho que nós estamos tomando é errado. Isso não é vida pessoal. Mas tem um caminho legal, ó. Vamos por esse caminho aqui. Sempre, mas sempre ofereça o caminho. Sempre seja positivo, propositivo, construtivo. E assim você faz um grande país, você faz uma grande família. E assim você constrói a sua própria vida pessoal de maneira muito positiva. É isso. Quero desejar a todos um excelente fim de semana e dizer que sempre uma satisfação estar aqui com vocês. Um grande abraço a todos. Obrigado, Joaquim. Obrigado a todos. Então, agora, Prerrogativas aqui, homenageando o ministro Lewandowski. Bom sábado, bom domingo aí para todos. Abração. Valeu. Graças.